semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembrou-se da sua aliança para sempre, da palavra que mandou a milhares de gerações, a qual a aliança fez com Abraão e o seu juramento a Isaque, e confirmou o mesmo a Jacó por lei, e a Israel por aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã, a região da vossa herança. Quando eram poucos homens em número, sim, muito poucos, estrangeiros nela, quando andavam de nação em nação e de um reino para outro povo, não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo: não toqueis os meus ungidos e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão. Mandou perante eles um homem, José, que foi vendido por escravo, cujos pés apertaram com grilhões, foi posto em ferros, até o tempo em que chegou a sua palavra. A palavra do Senhor o provou, mandou o rei e o fez soltar, o governador dos povos e o soltou. Fez-o senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para sujeitar os seus príncipes a seu gosto e instruir os seus anciões. Então Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cão. E aumentou o seu povo em grande maneira, e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Virou o coração deles para que odiassem o seu povo, para que maltratasse absolutamente aos seus servos. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Cão. Mandou trevas e a fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue e matou seus peixes. A sua terra produziu os rãs em abundância até nas câmaras dos seus reis. Falou ele e vieram enxames de mosca e piolhos em todo o seu termo. Converteu as suas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus higuerais, e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele e vieram gafanhotos e pulgões sem número, e comeram toda a erva da sua terra e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças, e tirou-os para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para iluminar de noite. Oraram, e ele fez vir codornizes e os fartou de pão do céu. Abriu a penha e dela correram águas. Correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão seu servo, e tirou dali o seu povo com alegria e os seus escolhidos com regozijo, e deu-lhes as terras dos gentios, e herdaram o trabalho dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Salmos, capítulo 106. A rebelião de Israel e a misericórdia de Deus. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Por quem pode contar as obras poderosas do Senhor? Quem anunciará os seus louvores? Bem-aventurados os que guardam o juízo, o que pratica a justiça em todos os tempos. Lembra-te de mim, Senhor, segundo a tua boa vontade, para com o teu povo. Visita-me com a tua salvação,
para que eu veja os bens de teus escolhidos, para que eu me alegre com a alegria da tua nação, para que me glorie com a tua herança. Nós pecamos como os nossos pais, cometemos a iniquidade, andamos perversamente. Nossos pais não entenderam as tuas maravilhas no Egito, não se lembraram da multidão das tuas misericórdias. Antes o provocaram no mar, sim, no mar vermelho. Não obstante, ele os salvou por amor do seu nome, para fazer conhecido o seu poder. Repreendeu também o mar vermelho, e este se secou, e os fez caminhar pelos abismos como pelo deserto. E os lembrou da mão daquele que os odiava. E livrou da mão daqueles que odiava, e os remiu da mão do inimigo. E as águas cobriram os seus adversários, nenhum só deles ficou. Então creram nas suas palavras e cantaram os seus louvores. Porém cedo se esqueceram das suas obras, não esperaram o seu conselho, mas deixaram-se levar a cobiça no deserto e tentaram a Deus na solidão. E ele lhes cumpriu o seu desejo, mas enviou magreza às suas almas, e invejaram a Moisés no campo e a Arão, o santo do Senhor. E abriu-se a terra e engoliu a Adatã e cobriu o grupo de Abirão. E um fogo se acendeu no seu grupo. A chama abrasou os ímpios. Fizeram um bezerro em Horebe e adoraram a imagem fundida. E converteram a sua glória na figura de um boi que come erva. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que fizera grandezas no Egito, maravilhas na terra de Cão, coisas tremendas no mar vermelho. Por isso disse que os destruiria, não houvesse Moisés, seu escolhido, ficado perante ele na brecha, para desviar sua indignação, a fim de não os destruir. Também desprezaram a terra aprazível, não creram na sua palavra, antes murmuraram nas suas tendas, e não deram ouvidos à voz do Senhor. Por isso levantou a sua mão contra eles, para os derrubar no deserto, para derrubar também a sua semente entre as nações e espalhá-los pelas terras. Também se ajuntaram com Baal-peor e comeram os sacrifícios dos mortos. Assim o provocaram a ira com as suas invenções, e a peste rebentou entre eles. Então se levantou Finéias, e fez juízo, e cessou aquela peste. E isto lhe foi contado como justiça de geração em geração para sempre. Indignaram-no também junto às águas da contenda, de sorte que sucedeu mal a Moisés por causa deles, porque irritaram o seu espírito, de modo que falou imprudentemente com os seus lábios. Não destruíram os povos, como o Senhor lhes dissera. Antes se misturaram com os gentios e aprenderam as suas obras, e serviram a seus ídolos, que vieram a ser-lhes um laço. Demais disso, sacrificaram seus filhos e as suas filhas aos demônios, e derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e de suas filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi manchada com sangue. Assim se contaminaram com as suas obras e se corromperam com os seus feitos. Então se acendeu a ira do Senhor contra o seu povo, de modo que abominou a sua herança, e os entregou nas mãos dos gentios, e aqueles que os odiavam se assenhorearam deles. E os seus inimigos os oprimiram, e foram humilhados debaixo das suas mãos. Muitas vezes os livrou, mas o provocaram com o seu conselho, e foram abatidos pela sua iniquidade. Contudo, atendeu a sua aflição, ouvindo o seu clamor, e se lembrou da sua aliança, e se arrependeu segundo a multidão das suas misericórdias. Assim também fez com que deles tivesse misericórdia os que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor nosso Deus.
e congrega-nos dentre os gentios, para que louvemos o teu nome santo e nos gloriemos no teu louvor. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de eternidade em eternidade. E todo o povo diga amém. Louvai ao Senhor. Glória a Deus. Saúde, amada igreja, na santa e gloriosa paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a todos, amados irmãos. Salmos poderoso, palavra fiel e verdadeira é esta. Louvado seja Deus. Veja como o cuidado de Deus para conosco. Não é somente para Israel, não. Quem aceita o Senhor Jesus tem a mesma promessa. Louvado seja Deus de Israel. Aleluia. Porque Deus não fez acepção de pessoas. Louvado seja Deus. Mas nós temos que ter fé para tomar posse das todas as promessas de Deus. Aleluia. E ainda cada dia mais prosseguir para buscar essas promessas. Tem muitas, milhares, para mais de 1000 promessas na Bíblia. E nós temos que ter fé e prosseguir em conhecer a Deus para receber as promessas, todas as promessas que estão em Jesus Cristo nosso Senhor e na sua palavra. Louvado seja Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Pois o cuidado de Deus pela aliança com o seu povo, Deus fez uma aliança conosco também, todos aqueles que aceitam Jesus, Serão chamados filhos de Deus, todos aqueles que obedecem ao Senhor Jesus, e terão um Deus de Abraão como seu auxílio. Aleluia, glória a Deus. Porque nós vivemos por fé, e por figura somos filhos de Abraão por fé. Aleluia, louvado seja Deus. Porque a fé é o firme fundamento daquilo que não se vê. A fé, ela é totalmente cega. Aleluia, louvado seja Deus. Mas se crê para depois realmente ver o poder de Deus. Ou sentir. Aleluia, glória a Deus. Glória ao Senhor Jesus. Quando a fé é executada, a pessoa até vê o milagre. Aleluia, louvado seja Deus. Mas não tem explicação. Por quê? Porque a fé é o firme fundamento daquilo que não vê. A prova daquilo que não vê e não... A prova aquilo que espera. Aleluia. Mas não vê. Louvado. Vê o invisível no futuro. Crendo que a vitória já é certa. Assim nós temos que crer. A nossa vitória é certa. No nome do Senhor Jesus. Eu vou vencer. Tem que até agradecer a Deus. Louvar a Deus. Que eu já venci em nome de Jesus. Usar a fé da pessoa. E não ficar lamentando que é um derrotado, que isso e aquilo. Nós somos mais que vencedores. E nós vamos vencer pelo nome e pelo sangue de Jesus. Aleluia. O Salmo 106, louvado. A misericórdia do Senhor dura para sempre, Mas aquele povo entristeceu ao Espírito Santo, entristeceu a Deus. Pelo que o Senhor muitas vezes os destruiu na sua ira. Porque era um povo que errava de coração, um povo que viu maravilhas no deserto, viu também maravilhas no Egito. Antes no deserto, viu maravilhas no Egito e viu até o mar vermelho abrir-se em seco. Aquela água que estava ali, a areia toda umidificada por causa da água do mar vermelho, ficou seco, igual deserto, ficou seco. Eles podiam colocar os seus pés, ali estava seco. Aleluia, que maravilha gloriosa. Deus é Deus. E não há outro Deus além desse Deus, o Deus de Israel, a Jesus Cristo, nosso Salvador, a único que merece toda a honra e toda a glória. Aleluia, louvado seja Deus. É o único que salva, é o único caminho. Não há vários caminhos, não. Como muitos falam aí, isso é doutrina do diabo. O único caminho é Jesus Cristo. Ele mesmo colocou como único caminho. João 14,6. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Aleluia. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a todos, amados irmãos. E vamos ouvir
um louvor para a glória de Deus. Que Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Apresentamos o louvor, o descanso da igreja, na voz e composição do Pastor Mauro. Sei que não é fácil a vida de cristão. Quantas lutas e peleja no caminho da igreja, mas Jesus tem prometido a vitória para nós. Breve tudo vai findar e no céu vamos morar. Sei que a igreja chora, mas Jesus vai enxugar toda lágrima que derramou. Lá no céu ela está. Sei que a igreja chora, mas Jesus já vem buscar sua igreja tão sofrida, para no céu descansar. Sei que não é fácil a vida de cristão. Quantas lutas e peleja no caminho da igreja, mas Jesus tem prometido a vitória para nós. Breve tudo vai findar e no céu vamos morar. Sei que a igreja chora, mas Jesus vai enxugar toda lágrima que derramou. Lá no céu ela está. Sei que a igreja chora, mas Jesus já vem buscar sua igreja tão sofrida, para no céu descansar. Sei que a igreja chora, mas Jesus vai enxugar toda lágrima que derramou. Lá no céu ela está. Sei que a igreja chora, mas Jesus já vem buscar sua igreja tão sofrida,
para no céu descansar. Sua igreja tão sofrida, para no céu descansar.